Beleza pessoal, seja bem-vindo ao canal, vem fazer parte da família, já dessa aquela famosa voadora no like. E se puder estar tá compartilhando esse vídeo nos seus grupos e redes sociais com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece aí de estar tá ativando o sininho para tá recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Bora estar tá compartilhando os caras parceiros aí, como de prática, os caras parceiros se encontra ali nos cards, rapaziada. Fica enfileirado aí do lado direito, então visite os canais, olha os seus conteúdos, se tá gostando, já se inscreve, senta a voadora no like para estar tá fortalecendo os canais parceiros aí do Magron sem mais delongas porque o tempo hoje já aí é grande rapaziada Bora tá falando aí sobre esses modos aí simplesmente sensacional rapaziada nada mais nada menos aí trazendo para vocês o X dos inscritos aí fechou rapaziada é primeiramente aí é um feliz ano novo um ótimo ano de 2021 para vocês para nós beleza rapaziada que esse ano de 2021 Seja um ano melhor do que que passou. Que vocês consigam realizar todos os seus desejos e todos os seus planos aí. Na presença do Senhor. Beleza, rapaziada? Top demais aí esse man. E tem novidade, rapaziada. Se liga aí, ó. Nossa Senhorinha ali, né? Nossa Senhorinha ali na Corujinha, hein? Com LED, né? Funcional, ó. Letra O. Você vai acender os LEDs ali. Juntamente aqui também com as três marias no Jamaica ah não gosto do Jamaica tem outras cores lá para você né tá escolhendo rapaziada esse mãe é muito leve rapaziada não, não lembro quantos megas é mas muito leve para você estar tá rodando aí em notebook se liga aí né é o produzido no Brasil aí, aqui você tem aí a plaquinha para colocando o seu QR né eu coloquei fé no pai você pode estar tá digitando a frase ali é, tem uma quantidade de caracteres lá na no modo que você quiser beleza rapaziada a história aqui rapaziada dessa corujinha nossa senhorinha é que eu vi num caminhão na vida real né aí eu mandei a foto pro Rony falei o oh, Rony dá para para modelar ele falou ah, demorou jogou no Blender modelou e eu falei coloca no man já que já tá atualizado para gente liberar aí para os nossos inscritos Ele fez aí, mano, e ficou top demais Parabéns ao Rony, mano Tira o chapéu para o cara, porque o cara modela demais, rapaziada Ficou top demais, hein? Você tá doido? Eu vou estar tá mostrando um pouco rapidamente aqui, ó o Como eu deixei, né? No estilo magão aí O de X dos inscritos Ficou top demais Tem muitos outros opcionais que você pode estar tá colocando Eu coloquei o básico, né, rapaziada? O interior é esse, no marrom E tem no caramelo, que também é top demais é, Único Únicos caminhões aí Que é o Man, né, Que send Ele tem uma Abajur aqui dentro E o Abajur send, né? não E ele e também, ele tem os movimentos físicos, né? O caminhão balança Ele balança também Com a física real Do Do jogo, beleza rapaziada? Ficou top demais, hein? É, muitos estão cobrando a física e a física né, que a gente liberou aí no canal Tá muito difícil de equilibrar ela, rapaziada. Mas em breve eu creio que vamos acertar, vamos acertar e liberar aí ela novamente aí no canal, beleza, rapaziada? Mas se você é, quer outras físicas, é, acostumou muito com aquela, tem umas aí na Steam, fechou, rapaziada? Procura umas na Steam que tem umas legais lá. Não tem aquele, não tem aquela física, mas tem umas legais lá para vocês. É, tá colocando eu vou mostrar o som rapaziada você tem curiosidade de saber qual o som que eu estou usando o som que eu estou usando é o som do Nescau vai estar tá aí na descrição se você quiser usar né e deixar igual eu coloquei no motor aí o TGX é o 26 440 que ficou com esse som aí hein se liga na buzina <laughs> Tá aí, rapaziada, o manzão é brabo mesmo. Saiu em terceiro, depois saiu em segundo. Ali você tá doido, brabo. Tem nome, hein? Fala baixo, hein, rapaziada. Esse som aí ficou top demais. Atualizada todas as defs rapaziada. Pegando som de freio, pegando buzina. Então, se você colocar um som aí que não pegar, é o som que está desatualizado. Fechou, rapaziada? Por isso que eu trouxe esse do Nescau aí que está atualizado. Está funcionando tudo. A buzina é. É, sinal de ré, né? Que nem aí o é, sinal sonoro de ré, e também o freio, né? Funcionando aí perfeitamente. Então, se você colocar um som que esteja atualizado aí perfeitamente na versão 1.39, ele vai funcionar aí tudo, principalmente aí os do Rafa Sound que também estiver atualizado na 1.39. Fechou, rapaziada? Espero muito que vocês tenham gostado aí do mod, né? Eu sei que vocês ficaram de olho aqui nesse Rodou o trem. Esse rodotrem librelato, rapaziada, vou estar tá liberando aí no próximo vídeo. Fechou, rapaziada? Esse é o dia do man. Vou tá liberando pra vocês aí. Se liga nessas cargas aí de cano. Pensa numas cargas gigantes que tem aí pro mapael dourado. Fechou, rapaziada? Se liga aí, ó. As calotinhas aí só vem nele, hein? Essas calotinhas aqui só vem. É do próprio reboque. É nível pago, rapaziada. Se liga aí na qualidade, mano. Que tá top demais. Librelato é o que liga. E se liga o no nome da fera aí o Brabo tem nome o Anderson é o que passou pro magrão aí tá liberando para vocês totalmente free movido por forças alienígena ali é o que liga rapaziada o Brabo tem nome fala baixo mas fala muito baixo aí bate aquela emoção e a vontade de chorar hein, rapaziada rapaziada eu vou ficando por aqui né mas se você curtiu esse man e nunca rodou com mod no ets2 e fala pô eu queria rodar com esse Man, o magrão mas não sei como baixar e instalar tem um vídeo aí na descrição ensinando como baixar instalar e colocar na pasta mod lá né para você tá rodando com qualquer mod fechou rapaziada então faz passo a passo vai lá no meu vídeo na descrição vai estar tá lá o download do mano você faz o download está lá na pasta mod e vem para cá que eu vou estar tá ensinando você a instalar todos os opcionais aí nesse Man tgx top demais Beleza, rapaziada? Conto muito com o apoio de vocês. Porque a gente não ganha nada pra estar tá trazendo esses modos aí pra vocês, né? Já senta aquela voadora favorita. Se você gostou, compartilha aí com todos os seus amigos, rapaziada. A gente não ganha nada pra estar tá trazendo aí totalmente free pra vocês. Então eu já fico contente, né, rapaziada? Se você entrou no vídeo, já curtiu, já desceu aquela voadora, né? Já comentou lá, pô, tá top, dá pra melhorar isso aí e tal. Já fico contente demais. Beleza, rapaziada? Aquele quebra-costela do magrão. Fique com Deus. Até mais, fui garotinhos! Beleza, rapaziada? Estamos aqui no menu do jogo comprometido. Vou ensinar você a colocar todos os opcionais aí nesse MAN. Beleza, rapaziada? Se você pulou todo o vídeo, só viu a descrição lá, baixou. É... Falou, pô mano ô Magrão, eu queria estar tá rodando com esse man, mas não sei baixar e instalar. Tem um vídeo aí na descrição ensinando como baixar e instalar o mod na pasta molde do ETS 2. Faz passo a passo, vem pra cá, que aqui eu vou estar tá ensinando a você que tá colocando todos os opcionais aí nesse man. Top demais, fechou rapaziada? Tamo no menu do jogo aqui. Você vai em concessionária. Você tem que ter uma concessionária aqui man, aberta, beleza? Daí você vai visitar a concessionária. Você vai dar um sim aqui, né? Logo de cara você pode escolher esse daqui, rapaziada. Né? Ou você ir passando e para ficar mais fácil escolhendo o eixo que você quer. Mas geralmente, rapaziada, eu aconselho você já pegar logo esse primeiro aqui, você vai personalizar, né? Vamos aqui as cabines. Tem todas essas cabines aqui, ó, se liga. A XL, a XLX e a X XXL, eu vou estar equipando nesse daqui que esse daqui eu acho muito feio. Hein? Vou estar equipando nesse daqui que é o que eu tava, né? Ele tem suspensão a ar, rapaziada, no 4x2 e também no 6x4. Fechou? Eu vou estar colocando a suspensão a ar aqui para estar ensinando a vocês removerem aí as rodas duplas. Fechou, rapaziada? Vamos nos motores, né? Eu sempre coloco o 440, rapaziada, que é o MAN que eu vejo mais rodando aí nas rodagens aí, na vida real a transmissão eu sempre uso rapaziada. essa daqui ó que ela se liga que ela aumenta aqui ó aumenta aqui né a carga pesada então eu uso essa daqui né com retardo vamos aqui os interiores é esse aqui no no caramelo e esse daqui no marrom hein esse no caramelo mas ficou lindo hein se liga aqui, ó, nos detalhes aqui dentro, né? Nos alto-falantes. Textura reeditada aí, né? Aí, rapaziada, a skin que vai vir junto. Dentro da pasta você coloca junto, né? Aí você rola tudo pra cima. Essa daqui, ó. Da Lenarge. Já não quero skin, então você coloca a cor que você escolher. e personaliza do seu modelo. Beleza, rapaziada? Eu vou estar tá colocando é, a skin. Pra você estar aprendendo aí. Vamos aqui para os opcionais, né? Vamos começar aqui pela Pela placa. Se você quiser, é opcional, né? As antenas, top, hein? Ah, eu não curto essa muito embaixo aqui. Tem essa aqui, rapaziada, no alto, um pouquinho mais curta. Beleza? Eu vou estar tá deixando a mais comprida aí, né? Se é para lascar, eu vou lascar logo com a maior antena aí que tem. É, tem dúvidas aí que é opcional. É, do jogo, beleza, rapaziada? Então, os que eu não colocar é porque é opcional do jogo. Esse daqui é a corujinha Nossa Senhorinha aí que a gente lançou aí nessa versão 1.39. Beleza, aqui esse doom, aqui você vai ter o adesivo do Charada Filmes, né? Aqui é um Sufilme rapaziada. Esse é o único, que, tá vendo? Ó? Já deu uma diferença aqui. Vai ficar um degradê aqui, ó. ó deu uma diferença aqui um degradê só na parte de baixo né novidade também aqui temos adesivo do DJ Wagner aqui temos os adesivos aqui ó, todos esses aqui do vidro tá deixando esse aqui dos qualificados aqui você deixa o retrovisor aí na cor do caminhão né Esse letreiro aqui faz parte de opcionais, né? Esse daqui eu vou colocar do lado de dentro. Esse daqui também. Aqui é o quebra-sol que eu, que eu falei aí, né? Produzido no Brasil. Vamos colocar aqui as cornetas. Você tem todos esses opcionais aqui, ó. Se liga que muda dentro lá, ó. Muda, muda a cor dentro, ó. Vou tá deixando essa aqui que é a última, né? Ficou top, hein? Aqui é barra de luz. E aqui os clima Tem esse da Bepo. E esse daqui ele sende a luz aqui, ó. Ó, tá vendo? Ele sende a luz aqui, ó. Vou tá deixando esse daqui. Aqui tem o rastreador, né? Aqui em cima. Virando aqui, rapaziada, você vai ter o opcional das asas, né? Esse opcional aí, se você querer, eu vou tá deixando aí, né? Vamos já virar aqui para a gente estar tá encaixando os tanques. Aqui é o escape. Esse é os tanques. Você vai ter esse aqui no cromado. Com a cinta transparente. Esse daqui com a cinta pintável. E esse daqui com a cinta preta, né? Que é o que orna mais, beleza, rapaziada? Daqui tem os diretão, ó. Com uma boca, duas bocas e três bocas. A ah, pô, num curto diretão. Daí você vem aqui, rapaziada, ó. E coloca a ponteira. Se liga. Fica bacana demais. Aqui temos um lameirinho aqui da mão, ó. Desse lado. Aqui também temos outro lameirinho. Aqui são os foguinhos, ó. Lembra que eu falei? Tem o amarelo, tem o jamaica, o verde e o vermelho, hein. Top demais, rapaziada. Por aqui a gente terminou. Vamos virar aqui atrás, né. Vamos estar tá colocando aqui a antena aqui atrás. Outra aqui. Você não, curte, não precisa colocar, né? Tem a escada preta e a preta com cromado. Aqui a gente tem esse skate aqui, né? Isso daqui é lá dentro. E aqui temos o tanque extra, né, rapaziada? Tem o cromado igualzinho, né? Os tanques cromado aqui com a cinta transparente. Com a cinta branca e a cinta preta, né? Top demais. O nosso caminhão aí vem equipado, rapaziada, com rodoar. Se liga. Equipado com rodoar, tem os cubos do Rena Game. aí Se você quiser, tá colocando aí esse rodoar. Se liga que esse daqui normal é pra usar sem calota, e esse aqui pra usar com calota que ele fica mais afastado. Se liga a diferença, ó. Até esse detalhe aí a gente pensa, né, rapaziada? Se liga aí. Os, pa os, os para-choques aí é só esse mesmo, né? Os para-choques não, os para -lama. Aqui tem o bonequinho da Michelin. Vamos aqui para trás, aqui, tá colocando a placa e aqui vamos colocar os lameiros, né, rapaziada? Virar ele de lado assim, que a gente não tá usando nenhuma cama de distância, então tá bem perto. Tem esse preto, tem esse Deus, tem Jesus, logo da man e os qualificados, hein? Vou tá deixando esse qualificado aqui, que tá top, hein? Bora partir agora, rapaziada, pra dentro do interior, hein. O interior, rapaziada, como eu coloco... Se você tivesse escolhido o marrom, o volante ia ficar amarelo, né. Aí você ia vir aqui, ó. Ia mudar o volante para marrom, beleza? Mas aqui já tá certo, ficou certinho, né. Aqui você vai escolher a corujinha. Aqui a gente tem esse GPS aqui, rapaziada, é do próprio jogo, beleza? E esse aqui é o nosso. Beleza? Esse é do próprio jogo. E esse daqui é o nosso. Você, se você não ter esse daqui é porque você não tem as DLCs. Beleza, rapaziada? Então você tem que providenciar aí as DLCs do MAN. Isso é comprado, beleza? Aqui eu já coloquei. Vamos aqui. É, o Abajur. Esse é o Abajur que eu falei. Que é o único que sende, rapaziada. Se liga aqui. Você, a, liga, você. Colocou o Abajur. Esse Doom aqui, ó. É, é a luz. Beleza? Aí você vai na letra O. Ele acende no farol, né? Vou dar minha chave aqui. Já escolhi aqui, ó. Top demais, hein? Deixa eu ver o que é esse dome aqui. Esse é o retrovisor. Se você quiser, tá colocando aqui, né? Aqui é outra corujinha do outro lado. Você liga aqui. Eu vou acender a luz aqui, ó. Elas acenderam aqui, beleza? Ó. Tem xenon aí que só funciona é na letra O, beleza, rapaziada. A corujinha aqui ela só vai acender o abajur que vai acender só lá fora. Aqui ele não, como ele não faz, né? Aquele momento de liga e desliga só quando a gente comprar, beleza. Por aqui, rapaziada, é só né? Deixa eu ver aqui que, que tem aqui. Isso daqui são opcionais de cabine, né? São opcionais de gabine para você estar tá colocando. Se você não tem aí na descrição, tem só que é da Steam. Beleza, aqui a gente tem o PX. A gente tem o PX aqui e esses nomes que você está vendo aqui. Ó, é opcionais de gabine. Beleza, aqui a gente também tem opcionais de gabine e tá aí montado o nosso é né? o man dos inscritos. As rodas eu vou deixar essa. Você coloca as rodas aí da sua preferência. Ah, não tem nenhuma roda? Tem, se não me engano, tem três par de rodas aí na descrição para vocês estarem fazendo o download, beleza, rapaziada? Escolha aí. Se quiser baixar as três e colocar as três para vocês estar escolhendo qual é a mais top, eu aconselho, beleza, rapaziada? Eu vou ficando por aqui. Né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe senta aquela voz favorita. Compartilha aí com todos os seus amigos que a gente não ganha nada. Vou estar tá trazendo esses modos aí totalmente free para vocês. Beleza, rapaziada? Aquele quebra-costela do Magrão. Fique com Deus. Até mais. Fui, garotinhos.